So really you ain't gonna hit me back, yeah. Now it's all just you got me on blast, damn. You're over it, I've been done. We're so toxic, can't get enough. Ooh, I'll go and say it like a mantra. You know what you want, do ya? Oh, hell no, I won't play the monster no matter what you... Para esse modelo eu usei 1 metro de viscose. E aí eu já comecei dobrando ela ali, unindo as duas orelhas do tecido, que é essa parte de acabamento ali. E eu cortei esse tecido ao meio para separar a frente e costas da saia. E aí para eu saber a largura da saia, eu peguei a medida da cintura e acrescentei 30 centímetros. No meu caso ficou com 1 metro total. E aí, como tem parte da frente e costas, a gente divide por 2. Aí ficou 50 centímetros, que vai ser a largura aqui, desse primeiro, da parte da frente, mais ou menos. E aí, cortei a parte de frente e costas, tudo junto. O comprimento eu fiz tamanho midi, com 70 centímetros. E aí, essa faixa da lateral que sobrou aqui, eu já usei ela pra fazer o cos. Ficou no sentido atravessado mesmo, mas não tem problema. A largura do cos é a mesma da saia, 50 centímetros. Fiz com 5 centímetros, mais ou menos, de altura. Porque aí a gente dobra e aí vai ficar com mais ou menos 2 centímetros, 2,5. O restante do tecido, que é o que ficou lá embaixo, eu usei para fazer os bolsos. Eu fiz bolso faca nessa saia. E aí eu preciso de 4 retângulos iguais. Iguais assim, a gente coloca um sobre o outro, direito com direito. E aí corta. O meu aqui ficou com 29 por 18. Vocês podem ver que tá o tecido ali um sobre o outro. Vou cortar uma vez pro primeiro bolso e cortar mais um. E aí pra fazer o corte do bolso, tentei mostrar pra vocês como que funciona o bolso faca. Como que ele fica. Now it's all just you got me on blast. You're over it. I've been done. We're so toxic. E aí aqui para fazer esse desenho, eu coloco uma parte do bolso direito com direito com a saia. Ali com a parte de cima da saia, com o cos. E eu vou medir o tamanho que eu quero essa abertura do bolso. Eu deixei com 15 centímetros de comprimento e 9 de largura. Fiz a marcação ali. E aí com a régua, eu peguei e fiz um traço reto ligando os dois pontos. Aí esse já é o desenho da abertura do bolso. Cortei ali. E essa parte eu já usei para fazer o mesmo desenho do outro lado. Como o outro lado é inverso, o meu bolso estava ali pelo avesso, agora tá pelo lado direito. E aí eu fiz também o outro bolso, que eu tinha cortado só um. Aqui também tem que ser ao contrário. Porque aí fica um bolso que eu tinha cortado de um lado, tava pelo avesso. Foi o primeiro. Aí, pra cortar o segundo, tem que cortar do outro lado, que é o outro bolso. Então, é só virar o lado ali e cortar. E aí, o corte da saia é só esse. Depois, eu já comecei a costurar. Eu comecei pegando aqui a parte da frente, que é onde eu cortei os bolsos ali, ó. Dobrei ao meio e abri esse meio do cos até a barra da saia. Pra poder fazer a fenda. É que depois de cortar, eu vou costurar no mesmo lugar que eu cortei. Só que dessa vez eu vou costurar do cos até a altura que eu quero a fenda. Vou fazer a marcação e aí eu costuro até lá. Alfinetei tudo antes. Fiz a marcação da altura que eu queria a fenda. E uma outra coisa, eu costurei deixando ali mais ou menos 2 centímetros de largura. Pra eu poder fazer o acabamento depois. Então, fui costurando, deixando uma margem ali pra fora. Fiz a costura e agora o acabamento é feito todo em dobra dupla. Pra um lado e pra outro. É só pegar o restinho de tecido que fica ali pra um lado, ó. Dobra 2 vezes. E aí, faz uma costura bem na pontinha. Prendendo tudo. Aí, eu fiz isso de cima até embaixo na saia. Chegando aqui na fenda, a mesma coisa.
continua dobrando duas vezes até lá na barra. E aí fica assim o acabamento pelo lado direito. Aqui tá o avesso. E também já fica pronta a parte da fenda ali, já com acabamento. E depois disso já foi pro bolso. O bolso aqui eu já pego aquela parte que foi cortada e vou encaixar na parte da saia. Ali direito com a saia. Aqui eu alfinetei e passei uma costura só nessa parte reta ali de cima. Fiz isso com os dois. E fiz os piques e aí eu virei e passei um pesponto para segurar esse bolso para dentro dele não ficar saindo. É só passar uma costura de meio centímetro ali, de cima e embaixo, na parte reta também. E fica assim, olha, a costura agora é só terminar de colocar o bolso, colocar a outra parte dele. Coloca ele ali com direito para baixo, fica direito com direito. Alfinetei tudo. E aí eu passei uma costura só na lateral e na parte de baixo. Depois de colocar os dois bolsos, eu já fechei a lateral da saia. Só colocar ali direito com direito e fechar tudo. Fiz tudo no ponto reto e com zigue-zague de acabamento. E agora eu fui para a parte do cos. Aqui eu já fechei a faixinha do cos, já fiz as duas costuras ali de lateral. Dobro ela ao meio para poder formar o cos aqui. E eu começo unindo as costuras, a costura do cos com a costura da saia. Vou alfinetando tudo ali. E aí eu vou lá na máquina e fecho com ponto reto e zigue-zague, deixando espaço para colocar o elástico também. O elástico, o tamanho de elástico que eu uso é sempre a medida da cintura menos 10 centímetros, que é o tamanho exato para elástico. Depois que eu já tinha feito, colocado o cos com elástico e tudo, eu não gostei do caimento da saia só com elástico, então eu tirei o cos tudo de novo e fiz duas pences na parte de trás, nas costas da saia. Medi tudo direitinho para ficar tudo certinho as pences, fiz as marcações. E aí eu fiz duas pences com a largura de 2 cm lá em cima e 15 cm de comprimento. E agora sim, eu coloquei o cos novamente, fiz o mesmo processo que eu já tinha mostrado para colocar o cos. E aí depois que eu costurei o elástico, eu fiz essa costura no meio do elástico para segurar ele não ficar correndo. E também fica com um acabamento mais bonito a saia. Depois disso, nessa parte da frente, onde tem essa marcação aí, ó, que eu fiz pra fenda, eu decidi colocar botão. Eu tinha alguns botões aqui que imita madeira e eu achei que ia ficar bonito. Então eu só fui posicionando ali. Ele não tem função nenhuma, é só pra decorar mesmo. E aí coloquei ele, costurei a mão. E outra coisa que eu não mostrei, eu fiz a bainha, só dobrei duas vezes a barra e fiz a costura. No ponto reto mesmo. E é só isso, vai estar pronta a saia. Espero que tenham gostado do resultado. Comente aí o que você achou e até a próxima. So really you ain't gonna hit me back, yeah. Now it's all just you got me on blast. You're over it, I've been done. We're so toxic, can't get enough. Ooh, I'll go and say it like a mantra. You know what you want, do ya? E esse foi o vídeo de hoje, obrigada por assistir até aqui. Aqui do lado tem mais dois vídeos aqui do canal pra você assistir, espero que você goste. Um beijo e até a próxima.